Eu sei! Se prepara pra pular! Jonah, nós precisamos! Você perdeu a cabeça, Lara! Não temos escolha! Lá nesse avião! Jonah, tá aí? Droga. Merda. Ora, você tá bem? Jonah, eu tô aqui. Mas eu tô presa. Ah, uma pedra prendeu minha perna. Não se mexe, vou buscar ajuda. Ah, não, eu tô na cola da Trindade. Não quero atrair atenção. Eu tô indo. Eu não vou demorar. Que existe desde antes de Cristo e é governada por um alto conselho. Eles estão determinados a encontrar e explorar todos os artefatos antigos do mundo. Desde que descobri que eles mataram meu pai, meu objetivo é ir atrás deles. Eu e o Jonah já identificamos várias divisões da Trindade, mas todas as outras ruínas e tumbas que encontramos foram destruídas, exceto a de Cozumel. Preciso saber qual é o objetivo deles e o que eles estão procurando para poder impedi-los. Jonah, eu saí. Cuidado, o caminho para entrar aqui está cheio de armadilhas. A Trindade não terminou com isso. Estão protegendo alguma coisa? 6 semanas. E ainda nenhuma boa pista de quem está liderando a Trindade local. Falei com algumas pessoas na cidade e elas estão felizes que tem uma celebridade vindo no Dia dos Mortos. O nome é Domingos.
vamos investigar. Consegui. Eu tô entrando. Quase lá. Desculpe por não esperar. Cuidado. Nora! Nossa, olha só esse lugar. Eu acho que toda essa pesquisa valeu a pena. Agora sabemos o que a Trindade quer. Sim, eles realmente não queriam a gente aqui. Ainda bem que seguimos as anotações do seu pai. Eu vi onde a passagem caiu em cima de você lá atrás. Quer que eu dê uma olhada nessa ferida? Não, eu tô bem. Mas o que é tudo isso? Constelações. Essa inscrição é um tipo de enigma. Peixe rosa. Peixe rosa? Uma montanha com coroa de prata. Tem uma data aqui. Mas tem algo errado. Parece que está danificado, talvez intencionalmente. Por que a Trindade sabotaria isso? Ele geralmente só destrói tudo. Não, acho que o estrago é mais antigo. Mas quem teria mexido nisso? Lara! Precisamos dar fora daqui! Lara! Não, eu tenho que pegar meu pai! Vamos! Vai! Vai! Rápido! Fala sério! Se você não tivesse me tirado de lá, eu ainda estaria tirando fotos. Você ainda estaria lá. Só não sei se fazendo alguma coisa. Jonah. Ei, quer descansar? Nos reunimos na cafeteria? É pro Dr. Domingues ir lá hoje à noite. Parece bom. Vou tentar decifrar o enigma, ver se a data tem alguma coisa a ver. Certo. Peixe rosa, montanhas com coroa de prata, vou pesquisar. Aliás, essa cafeteria deve ter comida da boa. Eu conheço o chefe. Não tô com muita fome. O quê? Depois de tudo isso, tô morrendo de fome. Comeria uma baleia. Ele tá ali. Alguma novidade sobre o Dr. Domingues? Não muita. Tá supervisionando escavações da Trindade na área. O meu pai mencionou ele no diário. Mais de uma vez. Ele é o especialista em ruínas pré-coloniais. Todo mundo diz que ele é um cara legal. Que ajuda muito a cidade. Como é que tá a sua perna? Oh, Jonah, veja. O enigma. São direções. Para encontrar a cidade oculta, siga para o sul ao longo da costa até encontrar o peixe rosa. Ah, achei uma coisa para isso. São botos cor-de-rosa, só existem na Amazônia. E continua. Então busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata. Olha só isso. É a constelação de Hidra, a serpente. Essa estrela é o coração. Ela se põe no sudoeste. Então, sudoeste do Rio Amazonas, no
Brasil? Peru. Peru? Essa data das ruínas, olha só. Se olhar de perto, tá deteriorada. Esse número parece um 13 maia. Mas e se na verdade for um 8? Com precessão, ele... precessão, a Terra se inclina, então com o tempo as estrelas aparecem num lugar diferente no horizonte. Algo importante ao se guiar pelo céu à noite. No calendário maia, isso é uma diferença de 2000 anos. Naquela época, o coração da serpente se punha a oeste. Então é por isso que é no Peru e não no Brasil. A Trinidad está procurando no lugar errado. Exatamente. Precisamos achar a montanha com coroa de prata no Peru. Tem mais algo relacionado a uma chave. O que a Trindade está procurando na cidade oculta? Doutor, nós encontramos uma coisa. Ah, é? Mostre-me. Ouviu isso, né? Vejamos aonde ele vai. Espera, aguenta aí. A Trindade está de olho nesse lugar. Vamos nos misturar. Os caras da Trindade estão armados. Ouvi que trouxeram reforços. Ficarei longe deles. Quero evitar o que aconteceu com a última divisão com a qual lidamos. Deve saber que estávamos no outro local. Não temos uma folga. Para onde o Domingues foi? Ele não pode estar longe. Deve estar em algum lugar no pátio. Sim. Vamos procurar. Alguém deve saber de algo. Ei, Sammy, como estou? Para encontrar a cidade oculta, siga para o sul ao longo da costa até encontrar o peixe rosa. Então, busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata, onde as gêmeas conferenciam. Essa é a estrela Alford, a solitária. A estrela mais brilhante do céu ocidental e o coração da constelação de Hidra. Há 2000 anos, ela se fixou no oeste. É onde eu espero encontrar a cidade oculta. No calendário maia de longa contagem, todas as datas possuem 5 números. Esse numeral foi danificado para parecer um 13, mas na realidade pode ser um 8. São 2000 anos de diferença, e as constelações estariam em uma posição completamente diferente. Então, o caminho estelar levaria a oeste, em algum lugar no Peru. As coisas. Esse é o ponto. Gracias, Jonah. La muerte es inevitable. Aquí hay dinero. No lo toques. Son deseos de personas. Dá pra acreditar nisso? Ele foi pego bebendo as oferendas. Minha nossa. Parece uma coisa que eu faria quando era criança. Não precisa puni-lo. A tequila fará isso por si só. Ele bebeu bastante. Algum sinal dele? Não, vamos continuar procurando. Olha, é pro meu pai. Talvez eu pudesse acender um pra minha mãe. Não tô acostumada com multidões. Preferia a guarda do trovão ou os imortais? Não, isso tá bom. Você impressionou os habitantes daqui. Gostei daqui. Boa gente. Jonah, ele tá no portão. Tô vendo ele. Ótimo. Garantam que eu não seja seguido. Vou achar outro jeito de passar pela muralha. Vou dar conta desses caras. E aí, caras? Como vão? Bem, não pode passar por aqui. Ouvi dizer que tinha um tipo de fiesta muito louca, cheio de garotas com maquiagem de caveira. Sabem de alguma coisa?
Aqui não é pra turistas. Ah, não, sabe? A Maria me convidou. Conhecem ela? É minha prima. Minha abuela, ela era daqui, mas não parecia. Ela diz que é sem paz. Ah, eu queria fazer um tipo de oferenda ou aquele negócio que se faz com lençóis, sabe? Beleza. Quer saber? Tô vendo que vocês estão ocupados. Não vou desperdiçar o tempo de vocês. Fiquem de boa aí. Valeu pelo serviço. Nos protegendo. Valeu. Jonah, entrei. Ótimo. Aqueles guardas não estavam no portão antes. O Domingos deve suspeitar de algo. Jonah é um sobrevivente e um bom amigo. Eu o conheci há anos na minha primeira expedição a bordo da Endurance. Na primeira vez que conversamos, ele me fez rir me chamando de princesa em tom jocoso. Já passamos por muita coisa desde então. E depois que me afastei da minha melhor amiga, Sam, o Jonah sempre me apoiou. Ele foi comigo para Kitesh e me ajudou a encontrar a Fonte Divina, o artefato que meu pai procurava quando foi assassinado. Depois que eu destruí a Fonte Divina para evitar que ela caísse nas mãos da Trindade, o Jonah tem me ajudado a rastreá-los. Quando terminei de decifrar as anotações do meu pai, Jonah achou que Cozumel era o melhor lugar para começarmos. De início, eu discordei, mas ele tinha razão. A área em Cozumel foi a única que descobrimos não ter sido destruída. Agora eu sei o porquê. A Trindade sabe que está faltando uma peça no quebra-cabeça e é meu dever descobrir qual é antes deles. Com licença. Mesmo após o fiasco no Brasil, ninguém questiona a sua liderança na organização. Chegamos longe demais para parar agora. Sim, senhor. Eles estão prontos para tudo. Perdão. Jonah. Domingues não é só o líder dessa divisão. Acho que ele é o líder da Trindade. Temos que tomar cuidado. Lara? Sim, sim, te escutei. Desculpe, senhor. A culpa foi minha. Confirmação de que a Croft está aqui. Vocês têm a foto. Mulher caucasiana por volta de 20 anos. Entendeu? Ótimo. Ótimo. Eu não quero ninguém entrando lá. Aí, sai do meu escritório. Perdão? Fecha a porta ao sair. Certo. Não se preocupe. Vá, brinque. As leituras do local são diferentes de tudo que já vimos. É a chave para a próxima fase. Se for isso, estaremos prontos. Jonah, eles entraram na área de escavação. Ela está cercada e tem um guarda no portão. Vou achar outra entrada. Achei um bom lugar. Vou observar o perímetro.
que ter alguma coisa nessas ruínas. Uma pirâmide maia dentro de um tipo de caverna fascinante. Leva ele para as ruínas. É longe o bastante para não ouvirem nada. Não, por favor. Não torne isso mais difícil. A culpa é toda sua. Dá pra acabar com isso logo? Nos querem de volta já. Espera. Eu sou um oficial do governo. Eu tenho que estar aqui. Não mais, senhor arqueólogo-chefe. O seu trabalho acaba de se encerrar. Por favor, não. Eu tenho dinheiro. Não vou te machucar. Você trabalha com a Trindade? O que encontraram? Eles vêm procurando pela entrada do templo há anos. Hoje a encontramos. Ah, Deus, preciso avisar minha irmã. Ela está vindo pra cá agora. Jonah, a Trindade acabou de tentar matar um arqueólogo local. Ah, Deus. Preciso achar o que eles procuram. Comandante Rock, todas as equipes preparem-se para a Operação Blackout. Conheço essa figura. Ischel, a deusa da lua cheia. Oh, e essa é a Shakshel, a lua nova. Tem uma inscrição. Shakshel, a chave está além de seu olhar. A chave? É isso. A entrada deve ser lá embaixo. Eu preciso descer. Tá, isso deve dar. Certo. Aqui é o comandante Rock. Eu quero um lugar pacificado. Quando chegar o Dr. Domingues, entramos todos juntos. Thank you.
Eu consigo. A estátua tá olhando para aquela caverna. Ishel e Shakshel são as duas faces de uma mesma deusa. Ishel é a mulher mais jovem, ela representa a vida e a cura e está associada à lua cheia. Shakshel é a mulher mais velha, ela representa a morte e está associada à lua nova. Juntas, as gêmeas são um símbolo de dualidade e do ciclo da vida e da morte. Jonah, tô entrando numa caverna. Podemos perder contato. De olho na Trindade aqui fora. Parece que essa caverna normalmente fica submersa. As gravações nesse monólito maia estão deterioradas demais para ler. Esse documento descreve um tipo de viagem ou peregrinação feita pelos maias. Parece que eles carregaram um item de grande importância e viajaram para o sul, em direção à fonte dos peixes rosas, o rio Amazonas, bem como Jonah disse. Certo. Que lugar é esse? Jaulas.
Música